E aí, pessoal, tudo bem? Como que vocês estão? Ontem eu entrei nessa comunidade aqui, o grupo chama Mãos de Mães. É um grupo fechado que reúne mais de 1.500 pessoas com parentes que têm esquizofrenia. É um grupo muito comovente, você começa a ler relatos que realmente comovem, emocionam, dá vontade de sair abraçando todo mundo. E dá vontade muito de falar. Não falar de cima para baixo, como se fosse de alguma forma mais capaz do que as pessoas do grupo, mas pelo fato, primeiro, de eu estar de fora e de eu ter experiência, né? Então, eu talvez não tenha mais maturidade, mais capacidade que as pessoas de lidar com os problemas que elas têm, se eu estivesse no lugar delas. Mas talvez a experiência diga algo, e aí eu tenho muita vontade de compartilhar essa experiência, porque muito dos perrengues que eu passei foi por falta de grupos como esse, que pudessem reunir pessoas que passam pelas mesmas dificuldades e que querem compartilhar histórias que já tiveram. Então, diante disso, ficar fazendo um vídeo de culinária de BDO, que eu sei que tudo bem para vocês, fica muito pequeno. Então, me desculpem, eu vou fazer. Só que agora eu preciso muito falar sobre isso. E esse vídeo é bom não só para parentes de esquizofrênicos ou portadores, né, ou pacientes de esquizofrenia. Serve, eu acho que para todo mundo. Porque ter que aprender a lidar com essa doença me fez uma pessoa melhor também. Eu acho que diante de outros problemas que a gente também tem que enfrentar na nossa sociedade. Então, eu peguei algumas histórias aqui, eu condensei algumas, e aí eu decidi não responder diretamente essas histórias, não que não me desse muita vontade, mas eu quero falar sobre basicamente três pontos: sobre a dor que as palavras causam e o quanto a gente tem que se preparar para se defender disso. E segundo, quanto a gente tem que se preparar para o despreparo. E terceiro, é uma coisa que está meio que ligada com as duas, mas o que significam os gestos que a gente tem, né? Para com os esquizofrênicos e as pessoas que lidam com eles também. Então vou começar com uma historinha aqui, porque eu não quero partir do caso real, eu quero criar uma história para você entender mais ou menos como é lidar com pessoas despreparadas. Imagine você que não sabe uma palavra de japonês, né? Você que não sabe uma palavra de japonês, você vai para o Japão trabalhar de assistente de uma professora que fala português lá, fala uma outra palavra em português. Como você só sabe, só vai ser assistente dela, você não precisa ter todo o vocabulário, você não precisa, né, de fluência no idioma, você vai fazer o que ela te manda e ela te dá umas orientações. E aí você vê as crianças brincando e elas brincam, se, né, se divertem, se maltratam também. A criança judia, né? Ela não tem empatia, não tem capacidade de empatia. Então você percebe que tem um gordinho lá que sofre bullying, e ficam chamando esse gordinho de debo toda hora. E aí você, muito cedo, né, por percepção sua mesmo, você percebe que debo não é uma palavra muito legal, porque ele fica triste toda vez que falam. E você percebe que debo é o equivalente ao nosso chupeta de baleia, o nosso, né, rolha de poço, alguma coisa assim. Mas você sabe que é pejorativo, você sabe que é maldade, você sabe que as crianças usam para fazer bullying mesmo. E aí tem uma festa para as crianças, e aí pegam lá um pula-pula e colocam lá para as crianças brincar, só que o pula-pula, ele, tipo, o peso máximo dele é, sei lá, uns 40 quilos. É tudo criança pequena na escola. E o gordinho lá, ele tem 55, coitado. Ele é um futuro lutador de sumô. E aí você não pode deixar a criança brincar, porque o brinquedo é alugado, e se ela subir, ele vai quebrar o brinquedo. Você não pode deixar a criança subir. Então você fala para ele que não. O moleque faz um escândalo e ele chama os pais dele, e aí lascou, porque vem um casal de japonês com uma cara muito ranzinza assim, perguntar pra você: por que que você não deixa meu filho brincar ali? E você não tem vocabulário, você não sabe como falar, e você não sabe falar sobrepeso, você não sabe falar que ele tá acima do peso, você não sabe falar que o brinquedo ele tem limite de peso, você não sabe. E você precisa dizer por que é que a criança não tá brincando, porque os pais estão extremamente irritados com isso. E eles parecem não perceber que tem um limite de peso e não tem uma inscrição no brinquedo que possa mostrar. Eu não quero nem que você saia dessa situação. Eu não quero nem que você saia dessa situação. Você já reparou como. O que eu quero é que você entenda como determinadas pessoas não têm vocabulário para falar sobre os nossos amados parentes. Não, não, veja, não se trata de maldade, porque a intenção da pessoa não é usar uma palavra para te machucar. Ela não sabe. Ela não sabe. Aí ela vai lá e fala: como é que tá aquele seu parente doentinho? E aí,
isso pode ativar um gatilho na sua mente que pode fazer você se sentir extremamente ofendida. E se você está sentindo dor, e se alguém te causou essa dor, é porque essa pessoa é culpada, e aí você quer xingar ela. Como seria o caso se você chegasse e falasse assim: não, ele não pode brincar porque ele é devo. Assim, a ira dos pais, ela seria proporcional à frustração que eles têm pelo fato da criança ser gorda. A ira da criança, ela é proporcional à dor que ela sente quando ela lembra que o peso dela é muito acima da média. Então, eu jogo um jogo, chama Heroes of the Storm. É um jogo que eu sou apaixonado, mas eu não sou bom nele. Eu não sou bom nele. E aí, quando eu vou jogar, eu me divirto muito. Mas eu cometo muitos erros. Eu cometo muitos erros. Então, quando a pessoa me chama de prego, de ruim, de noob ou qualquer outra palavra que seja, eu não me ofendo. E é por isso que eu consigo continuar jogando. Entende? Porque eu aceito o fato de que eu faço o melhor que eu posso, e que fazendo o melhor que eu posso eu cometo erros, e eu tô ok, porque com esses erros eu ainda consigo ser razoável, eu ainda consigo jogar. A ira, ela é proporcional à frustração que eu tenho de não ser um jogador bom o suficiente para ser profissional. E como eu não tenho aspiração nenhuma a ser profissional, quando a pessoa fala que eu sou ruim, eu não me sinto ofendido. Entende? Eu não tô dizendo que é feio você se ofender, eu não tô dizendo isso. O que eu estou dizendo é que assim, o mundo, a gente tem que estar preparado para o despreparo do mundo, né? Então isso linka diretamente com o segundo, né? Nem tinha percebido, mas é muito o segundo ponto. A gente está tendo que lidar com pessoas, a gente está tendo que lidar com uma situação que talvez vocês ainda estejam no ponto em que a gente não sabe, porque eu já sei lidar com o problema, mas teve momentos na vida em que eu simplesmente não sabia. E a gente já é despreparado, e a gente tem que lidar com um despreparo ainda maior das pessoas que têm pouco contato com o nosso familiar. Você não vai conseguir mudar o mundo. A mensagem eu estou dizendo para a pessoa que contou a história, né, do quanto ela se sentiu afetada, ofendida, atacada, né? E eu dei muita risada, porque assim, como vai aquele seu parente, aquele seu filho doentinho? E aí ela respondeu assim: como vai aquele seu neto bandidinho? Isso trouxe um alívio para ela. Mas essa troca de farpas, ela machuca ainda mais. E se você estiver preparado para absorver isso e não se deixar afetar, né? Então, a aceitação, ela é muito importante nesse processo. Porque se alguém chega para mim e fala: sua irmã é esquizofrênica, eu vou dizer: sim, e eu tenho cabelo, e você tem orelhas. Sabe, não são coisas que... Parece aquele Leandro Karnal falando isso, né? Mas não são coisas que deveriam doer. E a dor é nossa, e a gente tem que aprender a se imunizar contra essa dor, porque as palavras, elas vão continuar vindo de fora. Inevitavelmente. Inevitavelmente. Agora eu tenho uma outra história para contar, e isso tem em relação a uma história muito chocante, de violência de professor contra o aluno que tem o distúrbio. Eu tive um chefe que foi um grande mentor no Japão. E esse cara, ele tinha umas sacadas, assim, uma forma de ensinar que era simplesmente impressionante. É uma pessoa que eu admiro muito até hoje, e a quem eu sou muito grato. E quando eu era novinho, assim, eu era uma pessoa muito impulsiva, e eu estourava muito por qualquer coisa. Eu era muito intempestivo. E assim, eu chegava chutando tudo no trabalho, porque meu pneu tinha furado de manhã. Então eu lembro muito claramente desse dia em que eu me senti absurdamente mal. Mas é um dia ao qual eu sou muito grato. E é uma história besta, uma história besta. Eu cheguei atrasado no trabalho, num dia em que eu não podia chegar atrasado, porque eu era responsável por coisas que não podiam atrasar simplesmente. E aí o meu pneu furou, eu liguei, eu pedi para todo mundo fazer um monte de coisa, todo mundo fez tudo errado, porque só eu sabia fazer aquele processo que precisava ser às 8 da manhã. E quando eu cheguei, eu fiquei puto, porque além de eu ter, né, tido que trocar o pneu, chegar atrasado, eu ainda tive um trabalhão para arrumar todo aquele trabalho, todo aquele trabalho que foi mal feito. E aí eu comecei a chutar um monte de coisa, e o meu chefe olhou para mim. Eu esperava que ele fosse gritar, e ele ficou com um sorrisinho bem sarcástico, e olhando para minha cara. E assim, se a pessoa te xinga, se a pessoa te dá bronca, você tem como devolver a pancada, né? Se a pessoa fica olhando para você com um sorrisinho no rosto, você não tem como atacar ela primeiro. E eu não estava preparado para aquele sarcasmo e para aquela paz toda dele. E aí, quando eu não aguentava mais, quando eu estava quase falando para ele: vai, me dá bronca, me corrija, me ataque,
Ele falou de uma forma muito cínica, em japonês, claro. Ele falou assim: a gente vive num mundo em que pneus furam. E essa coisa tão. É que assim, tudo falado em japonês parece muito mais profundo, muito mais poético e causa muito mais reflexões. É, mas quando ele falou assim: a gente vive num mundo em que pneus furam, isso. É, a gente não quer que aconteça, mas vai acontecer. Vai acontecer. E quando acontecer, tipo, do que adianta, né? Você tem uma expressão em japonês que é o shoganai. Eu adoro essa palavra e a gente vai falar sobre isso em outros vídeos nessa comunidade porque é muito importante. Depois que furou o pneu, o que que você vai fazer? Não adianta, né? Então, essa mesma estrutura, esse mesmo cinismo, ele usou para mim em outras situações. Num dia em que quebrou uma máquina que fez parar toda a linha, eu também muito intempestivo, xingando muito porque tinha prazo para entregar, ele vira para mim e fala: a gente vive num mundo em que as máquinas quebram. E com aquela cara de cínica de mestre Miyagi, assim, né? Olhando para mim. Só que novo, porque ele tinha quase a minha idade. Ou seja, esse é um mundo de pessoas despreparadas. Essa foi a frase dele quando duas meninas brigaram lá e assim, nada do que tinha que sair saiu. E eu tava muito irritado por isso. Além do trabalho ter saído mal feito, eu tinha que lidar com a briga das meninas. Então, quando ele me disse, principalmente essa terceira frase, a gente vive num mundo de pessoas despreparadas, o ideal é que os pneus não furassem. O ideal é que as máquinas não quebrassem. O ideal é que todo mundo fosse preparado para tudo, mas infelizmente a gente vive num mundo em que a gente tem que aprender a lidar com pessoas despreparadas, que é o caso daquela professora naquela escolinha. Então a gente fica com raiva, né? A gente fala: meu, o Estado deveria preparar o professor deveria fazer isso, a escola deveria estar preparada para isso. Mas as escolas de hoje, a gente tem que trabalhar com a realidade. E a nossa realidade é que as escolas não são boas nem para as crianças normais. Né? Vai ter gente que vai me atacar por causa do uso da palavra e vai dizer que meu filho é normal, embora esquizofrênico. Você entendeu que eu não quero atacar ninguém. Né? Minha irmã tá aqui. Para as crianças que não têm disfunção nenhuma, porque não tem problema nenhum, que não tem limitação nenhuma, as escolas são ruins. Que dirá, para uma doença que pouquíssimas pessoas conhecem, pouquíssimas pessoas têm preparo para lidar. Nessa hora, o que você pode fazer? Você pode atacar a pessoa pelo despreparo dela, ou você pode tentar prepará-la. Então, não estou dizendo que isso seja fácil. Não estou dizendo que isso seja fácil. Mas se a minha irmã de 40 anos, ela tivesse 7, 9, estivesse na escola e estivesse passando por esse tipo de problema, ao invés de eu chegar dando uma voadora no professor, porque é o que dá vontade, a princípio, de saber que minha irmã foi agredida, arranhada ou coisa assim, eu tentaria chamar essa professora e essa assistente e dizer: tá aqui o laudo, eu vou explicar para vocês qual é o problema dela. E aí eu explico toda a doença, eu explico o que ela é capaz de fazer e como ela precisa ser tratada, e aí assim, é pegar na mão e ensinar. Eu nunca lembro por uma lição de vida que eu recebi do meu pai quando eu fiquei tirando sarro da minha irmã porque ela não sabia arrumar o relógio no horário de verão lá. E aí o meu pai, ele me disse: você não pode atacar uma pessoa pelo que ela não sabe. Você tem que ensinar. E se você não tiver paciência para ensinar, vai lá e acerta o relógio para ela. Então, são pequenas coisas assim que vão marcando a gente e que fazem a gente perceber que dá ódio, dá, mas se você não tiver ódio, é melhor para você. A sua vida fica mais leve quando você fala: puta merda, como que você não sabe fazer uma coisa tão básica dessa? Quando você percebe que você pode ir lá e fazer para a pessoa e deixar ela feliz por você ter feito, né? Se a pessoa não sabe lidar com alguém que tem um problema, você pode dizer: olha, eu vou te ensinar a lidar com o meu filho. Porque aí você vai aprender a lidar com outras pessoas que também têm o mesmo problema, porque ao longo da sua vida você vai encontrar pessoas assim, porque esse problema é muito comum. E isso não é ensinado na escola, isso não é ensinado nos cursos, nas faculdades, mas eu vou ensinar você porque o meu filho está aqui, ele é um curso ambulante que vai te ensinar a lidar com esse problema. Eu não estou dizendo que isso seja fácil de fazer, mas ele deveria ser o nosso objetivo, percebe? E só para arrematar, uma coisa que a gente precisa aprender muito no lidar com o esquizofrênico é o que os gestos de fato significam. Então, as palavras que usam contra eles muitas vezes são fruto do despreparo, mas são palavras fruto de despreparo que no fundo podem ter um motivo bom. Então, uma gravata numa criança é uma coisa que choca qualquer coisa.
imobilizar uma criança com um mata-leão é uma coisa que choca qualquer pessoa. E que se você colocar no jornal e dar o endereço da escola, vai aparecer um monte de gente lá com tábua, com pedra, para bater nos professores, para bater nos diretores. Mas você percebe que tapas, que beijos, que gestos, eles podem representar coisas que não podem conter em si a simbologia que isso traz. Porque beijo pra gente é uma prova de amor. E você pode dar um beijo sem amar. Tapa é uma prova de desrespeito, de claro desrespeito. Mas você pode dar um tapa em alguém que você ama. Por algum motivo. Porque você precisa. E esse tapa, ele pode até ser interpretado como uma extrema falta de respeito. Como prova de ódio. Mas na verdade esse tapa ele pode ser outra coisa. Então assim, a gente tem que não olhar para a gravata. Não estou dizendo que professores devem ter o direito de fazer isso, a torto e a direito. Não estou dizendo isso. Mas a gente deve tentar entender o que foi que levou essa gravata a acontecer. O que foi que levou isso a acontecer. Porque talvez a criança estivesse no momento em que ela precisava ser imobilizada para o bem dela. Para o bem dela. Você acha que seria uma prova de desrespeito absurdo dar uma gravata e imobilizar alguém que está à beira de um precipício ou, né, no terraço de um prédio a ponto de se jogar? Então, se a pessoa está na beira, né, do precipício, ou ela está com uma arma apontando para alguém, seria injustificável da minha parte dar uma gravata nessa pessoa? Talvez não, porque o motivo ele é válido. Não estou querendo dizer que você deva estar ok com o fato da sua criança ir para a escola apanhar de professores. Não estou dizendo isso. Mas tentar entender um pouco mais do macro. Que o despreparo ele está lá e que você vai ter que lidar com ele. Que essa gravata ela pode ter tido uma origem muito maior. Porque eu me coloco também no lugar desse professor, porque é uma pessoa despreparada. Imagina você no Japão, né? Volta para aquela história no comecinho lá. Imagina você no Japão, sem ter vocabulário para isso, sem ter preparo para isso, sem entender as pessoas que estão lá. Porque os professores, os assistentes de hoje, eles estão nessa situação. E aí você tem que lidar com uma criança que é uma ameaça às outras, e você ainda não pode tomar qualquer medida porque você sabe que você pode ser atacada como civil. Assim, você pode ser processada por qualquer coisa que você faça. Como você lida com a situação? Se nem a gente, que é parente, que é familiar, sabe exatamente como a gente lida com um caso de violência desse, que dirá uma pessoa lá que está ganhando muito mal para fazer um trabalho muito difícil sem as condições necessárias para tal. Os professores, eles não são nossos inimigos. Isso é minha fala nesse debate de escola sem partido. Os professores, eles não são nossos inimigos. A gente tem muitos outros problemas. E quando a gente vê um despreparo generalizado, o que a gente tem que fazer é um mutirão para tentar preparar as pessoas, do qual eu quero fazer parte, né? Do qual um caldo aí que eu quero engrossar. E não tentar encontrar mais ainda inimigos. Quando a pessoa vê o seu familiar amado, ente querido, como um inimigo, é porque ela é despreparada, é porque ela não tem conhecimento, ela não entende a doença. Se você a vê como um inimigo e começa a atacá-la, você só piora a situação. Vamos tentar elucidar. Bom, espero que essas reflexões sejam úteis. Eu estou entrando numa nova comunidade na qual ninguém me conhece. Meu canal é uma miscelânea de um monte de comunidades, e eu espero que todo o conteúdo que eu gero aqui seja útil, porque ele está sendo feito muito de coração. Okay? Compartilhem com familiares e com pessoas que passem pelo mesmo problema. Eu vou ficar muito feliz, se isso servir para alguma coisa. Até a próxima.